Opa, eu primeiro de trás. Ai, minha perna. Puxa, como é que você disse? Não era pra puxar, não? Você quer que eu passe pra frente? Era como? Não, pro lado mesmo. Então, meu amigo. Não é o que eu tô fazendo, não? Também tirei ele, vai, cavalo. Bota primeiro pra trás. Vai, Mago! É o Mago Rafael. É doido também. Na máquina. Ei, ia batendo de frente com o pai.